Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Mark. Galera, bem-vindos a mais um episódiozinho aqui de Transport Fever pra vocês no canal do The Machine. Vamos ser um prazer ter vocês comigo, galera. Temos 9 milhões, todas as dívidas pagas, somos ricos. Galera, é o seguinte, tá? Eu tenho alguns projetos aqui para o episódio de hoje, e um dos projetos é melhorar isso aqui. Isso aqui tá dando muito dinheiro. Olha essa linha aqui, isso aqui é a linha laranja, tá vendo, galera? Olha essa linha laranja aqui, ó. Deixa eu tirar a cabeça aqui do lado. 731 mil. 731 mil. Tem hora que ela rende quase 1 milhão, galera, quando ele acaba de entregar isso aqui, ó. Quando ele acabar de entregar isso aqui, vocês vão ver que isso aqui vai pra 980, uma coisa assim. Essa linha aqui tá rendendo um absurdo, tá? É um absurdo o que ela tá rendendo. Essa linha marrom aqui, como esperado, não tá rendendo tanto, né? Isso era esperado. E principalmente porque eu ainda não estou conseguindo produzir, eu não estou conseguindo fornecer. Na verdade, eu estou fornecendo mais do que o necessário aqui de ferramentas, tá? Eu tenho que expandir essa cidade de alguma forma para aumentar o gasto nela aqui. Na verdade, agora parando para pensar, pessoal, eu ainda não vou expandir isso aqui, não. Não vou melhorar isso aqui, não. Eu tava com a ideia de duplicar essa linha laranja aqui, tá? Pra eu ter dois trens trazendo madeira e levando tábuas pra lá. E era isso, basicamente. Mas isso significaria também mexer nessa linha marrom, linha verde aqui, tá? Mas não. Não vamos fazer isso ainda, porque agora olhando aqui, o supply disso aqui tá muito alto, né? A gente tá fornecendo muito mais do que eles demandam, então é melhor não. A melhor coisa a se fazer aqui por enquanto é de fato projetar as pedras para os materiais de construção para Cleveland. Acho que nós vamos fazer isso, isso vai dar mais certo. Uma das coisas que eu gostaria de olhar aqui, tá? Isso. Ok. Então, de fato, a maior parte dos locais que precisam de materiais de construção estão desse lado, né? Se eu fizer isso, eu já praticamente cubro todos. Praticamente, não todos, mas praticamente todos. Interessante, pessoal. Interessante. Se eu fizer de cá, só pra ter uma ideia, daí eu tô pegando mais a parte de baixo. Perfeito, ok. Galera, é o seguinte, tá? Provavelmente esse aqui vai ser o último episódio da nossa série, tá? E o grande motivo disso é o acompanhamento da série. Tem poucas visualizações, estão dando aí os vídeos. E como vocês sabem, séries com poucas visualizações acabam afundando o canal um pouquinho. São as chamadas séries baleias pelo Void. E de fato, são totalmente baleias. E por conta disso eu vou encerrar, tá? Esse aqui vai ser o nosso último episódio. Mas eu pretendo jogar Transport Fever nas lives, tá? Então deixa aí nos comentários se você gostaria que essa série em particular continuasse, só que em lives aqui no canal, tá? Acho que aí não tem problema, porque lives já é baleia por si só. Então baleia por baleia, eu prefiro jogar um jogo onde eu fico mais sossegado jogando, né? Jogo que é divertidíssimo, pelo menos eu me divirto demais jogando ele. Ok, então vamos começar o projeto daqui pra cá. Uma das coisas que eu vou ter que fazer... Deixa eu pensar aqui, pessoal. Como que eu quero isso aqui? Porque eu acho que eu vou querer aproveitar a mesma estação, tá? Meu Deus. Acho que eu vou querer aproveitar a mesma estação pra entregar o material de construção aqui pra Cleveland. E como a gente já sabe que os locais que... Isso aqui acabou de expandir, né? Tenho quase certeza que acabou de expandir isso aqui. Isso aqui não tinha. Cleveland está expandindo. E foi ótimo pra gente, porque eu posso conectar, inclusive, nossa estação aqui. Na verdade, eu já vou fazer isso, pessoal. Vou conectar essa estação aqui. Isso significa que eu vou precisar de mais ou menos uma estação aqui, assim. Uma coisa assim. Aqui. Olha o bot. Eu cliquei no botão errado. Posicionar essas coisas é a coisa mais desafiadora desse jogo. Eu gostaria muito que você fosse um pouco mais, talvez. Consegue conectar aqui? Não? Ok, mas eu realmente quero um pouco mais ali. Deixa eu fazer uma coisa. Uma coisa até aqui. Thank you. Só para os trilhos ficarem um pouco mais alinhados, tá, galera? Como aqui eu não tenho muito espaço
para uma curva daqui até aqui, tá? Então eu prefiro fazer dessa forma. E agora o outro cara, esse aqui ele pode ficar mais ou menos alguma coisa assim e não vai ter tanto problema. Deixa eu trazer isso aqui um pouquinho mais para frente. Tem aqui mesmo, tá ok. Vamos colocar nossa estação. Perfeito. Agora deixa eu fazer a conexão desses lugares. Quero com tracks mesmo. Ah, importante. Já vamos. Deixa eu expandir isso aqui para dois trilhos. Deixa eu configurar. Eu quero expandir isso aqui para dois trilhos, por favor. Um, dois, três, quatro. Perfeito. O trilho que eu vou conectar. O trilho que eu vou conectar. Deixa eu fechar. Vamos aqui. Aliás, aqui. Perdão. Trilho. O trilho que eu vou conectar até aqui em cima pode ser esse primeiro, porque daí eu nunca mais mexo nele. Acho que isso tá ok. E aqui eu acho que vai dar 120 km pra tudo, né? De fato deu, perfeito. Como planejado. E onde está a minha estação? Where is it? Aqui. Deixa eu atravessar o mundo aqui. Bem caro esse projeto, hein? E fora que tem, tá passando ali embaixo do negócio. Daria pra eu desviar, mas... Tenho tanta grana. Tenho tanta grana, isso aqui ficou tão legal. Né? Nosso primeiro túnel. Quer saber, galera? Vamos fazer assim. Isso aqui tá correto? Tá correto, né? De fato, está. Pô, perfeito, ok. Deixa eu configurar isso aqui. Eu tenho que colocar a plataforma, senão depois eu não consigo configurar o que vai em que aqui, galera. É importante fazer isso. As plataformas eu sempre tenho que ligar. Agora, outra coisa importante também. Deixa eu fechar isso aqui. Eu tenho que, em algum momento, conectar as duas linhas, tá? Deixa eu olhar aqui. Em algum momento eu tenho que conectar as duas linhas. Deixa eu colocar um pouco mais pra frente aqui. E fazer a conexão dos dois aqui. Em algum momento, perfeito. Por quê? Porque eu com certeza vou colocar. Essa aqui é a plataforma inicial, né? Não, quer saber? A saída de trens. Acho que eu vou colocar aqui no meio. Alguma coisa por aqui assim. Yep, acho que isso aqui tá ótimo. O nosso train depot. Vamos colocar ele aqui. Perfeito. E deixa eu passar os tracks de conexão daqui até aqui. Eu não me importo muito de usar vários depots, não. Acho que faz até sentido, inclusive. Perfeito, ok. Então, esse lugar aqui, tá? Essa linha, ela vai originar... aliás, esse trilho aqui, essa nova coisa que a gente acabou de construir, ela vai originar duas linhas, né? Uma das linhas é ligar a estação Lower Cleveland... Que eu não te adicionei. Lower Cleveland. Pra essa estação aqui de Cleveland West, né? Por enquanto você pode sair dessa forma mesmo, não tem problema. Deixa eu renomear você. Você vai ser a de Stone. Stone. To. Sei lá. Como é que é tijolo em inglês? Me fugiu. Tijolo. Não me lembro. Fugiu completamente. Aqui tá falando construction materials, mas enfim, tijolo. Tá. E isso aqui também vai originar uma outra linha. Deixa eu mudar essa cor aqui também. Quero mudar a cor. Vamos com a linha roxa aqui, talvez. É, esse roxo aqui. Me deixa feliz aí. E vamos colocar uma nova linha. Essa linha eu quero colocar aqui de West Cleveland pra cá. Obviamente eu não consegui adicionar a estação. Quero daqui pra cá. Perfeito. E aqui vai ser de tijolo pra Cleveland. Tá. É importante eu colocar aqui stone tijolo, que isso aqui é em Cleveland. Cleveland. Só por organização, pessoal. Perfeito.
Então eu tenho as duas linhas, né? Eu tenho um lugar que eles conectam aqui na frente. Perfeito. Aqui atrás, eu poderia fazer a conexão aqui atrás também. É, vamos fazer aqui atrás também. Não vou fazer nada. Tem duas passagens aqui, mas é, whatever. Ninguém se importa. Só pra gente ter a conexão aqui atrás também. Perfeito. Deixa eu colocar alguns sinalizadores aqui. Se você for esperar, eu gostaria que você esperasse aqui. Se você for esperar, eu gostaria que você esperasse aqui da mesma forma. E se quem tiver vindo pra cá for esperar, eu gostaria que esperasse. Se você tiver que esperar e tiver vindo pra cá, alguma coisa tá bem errada, né? Alguma coisa tá bem errada. Vocês esperam pra lá. Bom, whatever. Vamos colocar isso aqui. Apesar de eu achar que não vai funcionar. Mesma coisa daqui. Se vocês forem esperar, você espera. Na verdade, se você for esperar, você espera lá no início. Uma coisa. Essa linha é tão pequena que o início é basicamente aqui. E vocês esperem aqui ou aqui. Perfeito, ok. Pronto. Esses sinalizadores eu acho que já é o suficiente. E talvez um aqui também. Você espera aqui. Espera aqui, perfeito. Ok. Agora nós temos que comprar nossos trens, certo? Hello there. Vamos comprar. Meu Deus, eu ainda tenho 9 milhões. Eu acabei de fazer esse projeto aqui gigantesco. Eu ainda tenho 9 milhões, galera. Eu tô andando normal aqui. What? Vamos comprar os veículos. Saiu esse Baldwin aqui. Uau, ele é muito melhor do que o General. Caramba, galera. Esse cara aqui, ele carrega um monte de coisa. Não é necessário, por enquanto, tá? Ele é um trem muito caro e não é exatamente necessário nessa linha. Talvez na linha de óleo lá nós poderíamos colocar ele, mas nessa linha aqui, por enquanto, não. O que eu fiz? Deixa eu pausar, porque às vezes fecha essa janela aqui quando faz isso. Vou comprar um General mesmo, isso aqui é a linha roxa, né? Vou comprar ele, adicionar ele pra linha roxa. E eu preciso de um vagão que carregue pedra, né? Cadê o... Esse aqui não carrega pedra. Esse aqui carrega materiais de construção, mas não carrega pedra. Esse aqui carrega pedra. Perfeito. Então, vamos adicionar a gôndola aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Tá com medíocre ali. Ops, aqui eu como pôr. Perfeito. Esse aqui é medíocre. Tá maravilhoso. Vamos comprar esses caras por 3 milhões, basicamente. E esse trem aqui. E esse trem aqui, ele vai pra linha... Tá, eu ainda não vou te mandar não, vou comprar outro trem. Vou comprar o trem daqui de cima primeiro. Essa aqui é a linha azul, né? Vou fazer a mesma coisa, vou colocar o general. Linha... acho que é essa cor aqui, se não me engano. Deixa eu comprar você. Bye. Não, não quero adicionar, eu quero comprar. Novo veículo. Obrigado. Adicionar, perfeito. E eu quero os vagões agora que carregam... tijolo, perfeito. Vamos adicionar vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Meu Deus, 15. 15 vagões. Uau! Vamos comprar esse cara aqui também. Bom, perfeito. Agora eu quero que você apenas, tá, vá pro estão de tijolo. Perfeito. Acho que ele tá saindo. E eu gostaria que o outro... Vou esperar ele virar aqui, porque ele vai ter que vir pra cá e depois virar pro outro lado. Pera, alguma coisa tá errada. Não, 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 não. Ah, não, tá correto. Esse aqui é o azul, né? Você é o azul. Não estou no tijolo, eu preciso de tijolo Cleveland. Tijolo Cleveland, eu tinha acertado errado. Ok. Menos mal. E agora, esse trem aqui, ele vai, de fato, pro Stone Tijolo. Ele vai sair aqui e esperar nesse lado, certo? Esperar o outro sair. Maravilhoso. Agora esse cara vai subir até lá em cima, passar pelo túnel. Trocar de pista aqui, provavelmente, e andar na pista correta aqui em cima. Eu gostaria de acompanhar ele, seria da hora. Acompanhar esse cara. Yeah. O negócio é movido a madeira ali, tá vendo?
você. Porque assim eu consigo. Abriu aqui, trocou de lado, parou na estação, né? Vou começar a aquecer aqui, na verdade, isso, parou na estação, deixa eu olhar pra trás, ver se tá tudo certo. Aparentemente tá. Nós vamos viajar até a cidade agora, que é onde nós vamos entregar os nossos materiais de construção. 26 km por hora, 27. Os caras até que acelera rápido. Essa linha aqui é bem curtinha essa estação. Talvez a gente lucre alguma grana aqui. O principal interesse, tá, que eu tenho nessa linha não é fazer exatamente dinheiro, até porque eu não acho que ela vai fazer esse absurdo dinheiro, tá? O principal interesse é desenvolver a cidade. Nós precisamos muito desenvolver essa cidade aqui, tá? Por quê? Porque eu preciso muito aumentar a demanda delas por ferramentas, tá? Eu tô entregando mais ferramentas do que o necessário para ela. Isso é ruim, de certa forma. Ok? Ele vai ficar aqui andando pra lá e pra cá. E esse outro cara, ele já tá carregando alguma coisa? Tá carregando pedras. Começou a carregar pedras. Perfeito. Isso é maravilhoso. É, seria muito interessante que esse cara não viajasse sem estar carregado. Completamente carregado, né? Por exemplo, aqui nesse lugar eu tenho 52 unidades. E ele transporta muito mais do que isso. E nós poderíamos começar... Bom, deixa a linha aquecendo, não vale a pena eu ainda setar, configurar ela corretamente, tá? Mas deixa a linha ir aquecendo aí. Nesse momento, só pra gente ter uma ideia, olha o prejuízo que elas estão dando. 196 mil a menos, stone tijolo, tá? Stone tijolo, a linha roxa. E a linha azul, ela tá dando 500 mil de prejuízo, tá? Então é bastante grana que nós estamos perdendo aqui. Em algum momento a gente vai começar a fazer grana. Uma das coisas que daqui a pouquinho também, galera, a gente tem até como juntar grana por isso, pra isso, tá? Que nós precisamos fazer é trocar esses trens, tá? Colocar esses trens por trens mais novos. De repente até aumentar o tamanho das estações aqui pra comportar trens novos com vários vagões aqui, né? Seria maravilhoso nós fazermos isso. Eventualmente nós vamos fazer isso. E inclusive melhorar esse trem aqui também que tá entregando fuel, né? Porque você pode ver, aqui sempre tem a mais do que... eu consigo transportar, tá? Nesse lugar aqui. E aquilo ali é a nossa principal fonte de renda também, né? Tá? Olha isso. 900 mil. Não, 900 mil é essa aqui de baixo. Cadê? É a vermelha. 315 e 396. Com os primeiros trens, galera. É muita grana pra quem tá usando só os primeiros trens. É muita grana mesmo. Galera, vamos viajar mais um pouco aqui? Vamos viajar com esse cara aqui agora? Vamos lá. Vamos viajar com ele? O que tá rolando? Olha só que legal. Trem número 3 ali e tal. Não sei se quer dizer o que é o terceiro que saiu, alguma coisa assim, imagino eu que não. Vamos viajar com ele e vamos entrar dentro do túnel agora. Legal. Lembrando que eu só fiz o túnel. Assim, não tem necessidade nenhuma de fazer o túnel. Daria pra esquipar um túnel, daria pra contornar aquilo lá, né? Mas eu fiz, enfim, porque seria legal. Primeiro túnel que eu faço aqui no Transport Fever 2. Hello, hello. Lá vem o túnel. Legal. Bacana, bacana. Bem divertido, galera. Passamos pelo túnel ali. Faltando algumas pontes agora, né? Deveríamos começar a pensar em pontes. Provavelmente as interligações entre as cidades iria resultar em... vamos ver quanto de grana que ele vai fazer. Uau! Ele fez quase 1 milhão de uma vez! Meu Deus do céu, esse cara tá dando prejuízo? Não tá, né? Não tem como esse cara tá dando prejuízo. Ele fez quase 1 milhão de uma vez. É porque é bem longe o lugar, né? E como é um trem mais novo, ele consegue fazer grana. Uau! Foi muita grana, pessoal. Foi muita grana. Uma das coisas que eu poderia fazer aqui também, eventualmente, seria duplicar essa linha aqui pra conseguir trazer mais pedras pra esse lugar, né? Não seria tão difícil fazer isso. Ok. Pessoal, é isso, tá? Eu vou encerrar, tá, a série no canal aqui. Se vocês querem ver mais Transport Fever 2 aqui no canal, deixa nos comentários que eu posso trazer eles pra live. Vai ser um prazer. Eu adoro jogar esse jogo aqui. É bem, extremamente divertido, tá? E tem muita coisa que dá pra fazer ainda. Eu tenho que melhorar essa linha aqui, como eu disse pra vocês, né? Essa linha aqui, por enquanto, eu não iria me preocupar em melhorar, não, mas tá ok. Nós temos que trocar os trens dessa linha aqui, né? Aumentar as plataformas, reformular ela aqui. Eu preciso conectar comida
a essa cidade Winston-Salem, né, que já está gigantesca, 414 pessoas aqui. E existe uma configuração que dá para fazer ao redor aqui também, para entregar materiais de construção para Springfield. E além disso, pessoal, existem as conexões cidades-cidades, que nós não temos nenhuma aqui, né? Ontário aqui, por exemplo, em Cleveland, não seria tão difícil fazer, né? Eu teria que fazer uma ponte aqui e tudo mais, seria caro, mas não seria tão difícil. Springfield para Winston-Salem também, tá? Daria para fazer até uma conexão meio reta aqui de passageiros, seria bem bacana. E eu também não fiz a conexão de busão em todos os lugares, né? Isso também ajuda a ampliar as cidades, ajuda as cidades a crescer, tá? Galera, é isso. Aquele abração do Aka. Até mais. Tchau, tchau.